Fernanda Lima expôs o motivo que a fez deixar o Brasil. A apresentadora vive hoje em Portugal com o marido Rodrigo Hilbert e os três filhos desde o ano passado. Ela contou que já não tinha mais segurança, ou que não se sentia mais segura morando por aqui, e explicou como é estar em Portugal. É muito gostoso viver aqui. A gente está vivendo uma questão no Brasil um pouco complicada, muita desigualdade e muitas outras questões. A gente vive aqui sem medo e meus filhos têm mais segurança, disse a ex-atriz. Para Fernanda, os brasileiros possuem uma espécie de fascínio pela vida dos famosos. Agora, ela quer proteger os filhos e fazer com que a família viva no anonimato, explicou.